Bom dia, crianças lindas da turminha Creche 3A. Hoje é terça-feira, dia 5 de outubro. E essa semana estamos falando dos nossos amigos, os animais. Hoje, tia Beth, com tia Kátia, tia Paula e tia Sandra, vamos conhecer alguns animais úteis. Animais úteis, tia Beth? Sim, vamos conhecer alguns animais muito importantes para nós, que somos as pessoas. Vamos agora conhecê-los e depois realizar a nossa atividade. Vamos lá, criança! Agora, nossa aula vai continuar falando sobre os animais. É sobre os alimentos de origem animal. Por quê, tia Kátia? Porque tem alguns animais que nos fornecem alimentos. Vamos conhecer alguns? A vaca. A vaca fornece o quê para o homem? Para a alimentação do homem? O leite e também a carne bovina. Temos também a galinha. A galinha fornece o que ao homem? Os ovos e também a carne. Esse galetinho assado tá uma delícia. E também temos a abelha. A abelha nos fornece o que? O mel. Isso mesmo. Que delícia esse mel de abelha. Agora temos o porco. E o que o porco fornece para o homem? Para a sua alimentação? A carne de porco, a carne suína. Isso mesmo. Vocês aprenderam a importância que os animais têm. Agora vamos para a nossa atividade. Os animais que são úteis ao homem. Vocês assistiram ao vídeo que tia Kátia falou da importância dos animais para a sobrevivência das pessoas, do homem, pois eles nos dão alimento. O que que vocês vão fazer? Vocês vão ligar o animal ao alimento que ele nos fornece. E quais são os animais que temos aqui? A galinha, a abelha, a vaca e o porco. A galinha nos fornece o que mesmo? Os ovos e a carne. Só que temos só os ovos. Então, vamos ligar? Pega o lápis, pegou? E a abelha nos fornece o quê? O mel. Vamos ligar? E a vaca nos fornece o quê? O leite e a carne. Só que a carne que temos aqui é a de porco. Então, não tem carne de boi. Não tem carne de bovina aqui. Então, vamos só ligar para o leite e o queijo. Isso. E o porquinho? E o porco? Vamos ligar para a carne de porco. Isso mesmo, se possível, posta que precisamos avaliar vocês, certo? Um cheiro no coração e até amanhã. Tchau!